traz o bezerro. Quem é esse cara? Capeta do céu, rapaz, vai devagar, meu filho. Eita bomba da pé. Você esqueceu que sou eu aqui, né, velho? O jogo é seu. Pula. Sim. Os outros mulheres são meus, são. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Um americano chegou e falou: do you believe? Eu disse ok, I believe. O seu companheiro de equipe tá acabado. Tem nem quem contar o de Alves. Oba da peste, acaba tão virado na peste. Os caras já aqueceram, já, Vitor. Os caras já aqueceram, Vitor. Tomamos no cu. Eu tô aquecendo aqui também, calma. Para de comer, Vitor. Tá se comendo, né? Eu tô com fome. O cara tá comendo no meio do campeonato. Não, mentira, porque eu tô. Eu jantei hoje 5:30 da tarde, velho. É pra não ter essa treta. É derrame, Zão, faz derrame. Caralho. É? Não, tu tem que ser, já morreu 4x4. Quem é esse caminhão aí atrás, Vitor? Olha o time aí, Vitor! Desce não! Nossa, não vou descer não, meu Deus! Ele vai morrer! Ei! Zafa, isso! Vai de banda! Vai de banda, Zafa! Do jeito que tá! Vai de banda, Zafa! De banda, Zafa! De banda, Zafa! De banda, Zafa! Eu vou dar um tiro lá! Eita! Eu sabia que eu tava com um pressentimento ruim, meu irmão! Todo lugar que vai ter gente boa, o problema é esse, velho! Vitor, oi. Vai ser uma longa jornada, a chance de morte enormes. Prepare o cu. Eu tô no ar aqui ainda, Fábio. Alto pra caralho, Fábio, vá brilhando aí, Fábio, vá brilhando. Eu tô acompanhando vocês de drone. Globocop, Globocop, Conocop, né? Comandante Hamilton tá no céu, ok? Tô pegar aquele cara. Confusão do caralho, tô ficando agoniado, você não. Cala a boca, tô tentando ouvir. Ele vai levar a costa, velho. Atrás. Muito burro, né, velho? Depender desse pode time, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Se você não pegar gol, eu queria levar se você não pegar gol, uma facada. Eu queria levar uma facada agora. Ah! Pra acabar com o meu sofrimento. Pra acabar com o meu sofrimento. Que esse time, meu Jesus amado, Senhor sereno do inferno malicioso, amor, acabou. Zero. Na moral, printa isso aí. Vitor, Ghost, faz um pra você. Não, Zanfa, sim, vamos jogar. Zanfa, eu vou jogar como a gente sempre jogou, vamos pegar os contatos, vamos loucurar. Porque se a gente jogar com medo, a gente não vai brigar com ninguém, a gente vai ficar aqui correndo pra sempre. Não, é só assumir do mapa dos caras, senão eles... Meu irmão, eu quero que os caras me achem que eu vou meter bala. Que se arrombe. Aqui e a posição também. Mano, os caras vão brigar agora. O Guilherme tá chegando. Ele vai brilhar. O Guilherme tá saindo até 14 munições. Ele vai perder, porque ele vai perder munição. Vai tomar no cara, cu. Agora é agora, essa arma aí, time, tá estranho. Time, ele se fudeu. Alguém precisa disso? Ele só tem 14 tiros, time. Agora melhorou. Tem uma caixa de munição ali. Ele vai tá bem. Eita. É, tranquilo. Agora ele tá em casa. Meu amigo, rapaz, Guilherme, tá na play. Jogaram o menino ali. Endoidaram, acho que pegaram alguém, os caras vão subir pra caçar. Os caras tão caçando. Fábio, como é que tá a situação aí, Fábio? Tô vendo o Guilherme, você tá vendo quem, Fábio? Eu só tô vendo. Ele não esquece colocar sangue frio, viu? Rapaz de Ameleca, tá só. Pegaram, jogaram o rapaz menino ali, jogaram o negócio, jogaram todo mundo, derrubou o Cabo 1, tomaram no carro, pularam, os caras pularam, olha só a doideira acontecendo, mataram o amigo. Isso, que maravilhoso, matou o cara tava sozinho, o amigo dele morreu, ó o tiro, o que tá rolando? O gás do cara chegou, o cara tomou no cu, é agora, ninguém. Pega a peste do caminhão, Guilherme, brilha, Guilherme, pega a peste do caminhão em brasa! Olha o tiro, Guilherme! Olha sniper, Guilherme! Brilha! Vira a esquerda, Guilherme! Faz o drift com essa peste, vai! Olha o homem ali, atropelar ele! Tomou no cu, Guilherme, tomou no cu, ele não tem nada pra salvá-lo nesse exato momento, ele vai se fuder! O time abandonou! O time abandonou o Guilherme porque todo mundo morreu. Zanfa, como é que tá a situação? Que você, como caminhoneiro, o que você faria nessa situação calamitosa? Estaria em pânico. Esse é o meu comentário. Estaria em pânico, mas calma, em Zanfa. Pânico. Calma, as coisas vão se acertar. Guilherme ainda está vivo, ele tem um caminhão meia bomba contra três pessoas que ele viu no meio do negócio. Ele agora pode brilhar. Eu estou com dor de cabeça, mas foda-se. Olha lá, ele tá com hoje eu morro. Só na câmera, velho. Olha aí, ó. Fez a casinha se proteger. É, ele tá ali e tal. Tá, agora, imagina uma... Epa, o bicho tá bom. Olha, ele matou o Moreno. Lá. Moreno, rapaz, o bicho tá com a cabulosa aqui. É brabo, velho. Não, meu rapaz, pega aí.
Rapaz. Rapaz, o Moreno. Pega tá o balodato dessa zona. Porra, tu já viu, sim? Eita, o caminhão, o caminhão chegando ali, o rapaz ali, isso, derrubou, vai derrubar o homem, derrubou o homem. O homem caiu, o homem tomando... Caralho, tá colado a mira, hein? Rapaz, o bicho é bom. Ele, outra coisa não, mas gameplay ele tem. Ó, o carro chegando, ele vai matar todo mundo. O Guilherme é meu amigo. O Guilherme é meu menino. O Guilherme, ele vai acabar falecendo por causa da peste do gás. Ele vai perder por causa da porra do negócio ali. A galera desceu do carro, ele vai tomar no cu. O caminhão tá quase quebrando. Tomasse no cu, Guilherme. Corre daí, Guilherme! Pega uma casa, Guilherme, atropela o homem, Guilherme! Ei, Guilherme! Guilherme vai morrer, o Guilherme, ele vai achar que ele vai pegar pelo gás, ele tá achando que ele tá na babônica, tomasse no cu, Guilherme! Olha, a casa caiu, Guilherme, isso! Atrás da pedra, Guilherme! Eita, Guilherme, tomasse na carreira! Eita! Não, olha o gás aí, tomou no cu! Sabia, não sabia, normal. Morreu, acontece. Guilherme, Guilherme morreu pra quem? Maionese morreu, matou Guilherme. Se tem o Maionese, tem o Junionese, mas fica tranquilo que a gente vai na play agora. Meu Deus do céu. Junionese tá na play. Olha só que coisa bonita. Bora, Macaula, hein? Joga isso, joga uma caixa pra pegar munição, pegar os negócios. Ele queria pegar a caixa, mas não conseguiu pegar a caixa.